Aleluia. Graças, irmãos. Que bom, graças a Deus. Estamos juntos. Mais um momento, mais um tempo. Que o Senhor possa nos abençoar nesse período, né? Queremos louvar ao nome do Senhor. Quero desde já, né? Seja muito bem-vindo. Você que está nos assistindo, temos alguns irmãos aí. Já dá um alô pra gente aí, uma boa noite. Hoje uma live bem diferente. Então, queremos convidar você também, compartilhe essa live ali para suas redes sociais, né? O link aí, para que mais pessoas possam estar participando desse momento, para que juntos possamos glorificar ao Senhor. Então, hoje nós estamos aí na nossa live, uma live de leilão, né? Algo que foi criado aí, tem movimentado, tem sido muito bom. E a ideia nossa não é só pensar nos quadros, não é só pensar no leilão, mas também pensar na obra missionária como um todo. O Tiago está aqui com a gente vai aqui hoje. Enquanto os irmãos vamos dando aí os lances, a gente vai aqui batendo um papo, conversando. Mas para iniciar, queremos estar orando ao Senhor, pedindo a Ele direção para esse tempo. Por mais que venha a ser um tempo descontraído, queremos estar com os irmãos, mas queremos em tudo glorificar o nome dele e pedir a direção. Vamos orar então? Senhor, nós estamos na Tua presença, gratos pelo Teu agir, gratos pelo Teu mover, pedindo ao Pai querido da Tua direção, da Tua graça, do Teu mover sobre as nossas vidas. Obrigado por tudo que aconteceu, ó Pai, no mês de maio em nossa igreja, em relações a missões, tudo que nós temos feito como igreja. Pedimos a Ti da Tua direção, da Tua graça. Nesse tempo gostoso, ó Pai, onde queremos é estar pensando um pouco em cada live, pensando nos quadros, em tudo aquilo que aconteceu, conversando aqui com o Tiago. Pai, que o Senhor possa nos direcionar, que tudo que fizermos aqui, ser com o único intuito, glorificar e adorar o nome do Senhor. Então, ser com as nossas vidas, Pai bendito, é o que oramos e agradecemos a Ti no nome de Jesus. Amém. Amém. Que bom, já temos aí um pessoal aí já compartilhando, isso é bênção, então vai mandando pra gente, que é bênção. Tiago, boa noite, como que você tá? Boa noite aos irmãos, estou em casa. Estou bem, vou explicar as artes aí, tentar falar o que eu fiz aí. Maravilha, irmãos. Mais uma vez, irmãos, hoje a gente quer ver esse chat aí. Como de, vamos dar um aqui hoje de YouTube, né? Bombando. A gente não leva jeito para isso, não, mas a gente quer falar um pouco, né, com o nosso leilão. Aqui foi o primeiro quadro que o Thiago pintou. E foi o quadro. Eu vou falar um pouco do que foi a live, depois o Thiago diz como foi a construção do quadro. Descreve, porque eu sei, eu comentando com o Thiago, né, esses dias, falando que, para mim, cada quadro, como um logo, conta uma história. Então, não é só os irmãos, de repente, ah, claro, a ideia maior aqui não é o leilão. Lembrando que você não está pagando por um quadro, né? Você não está comprando o quadro. A gente está fazendo algo aqui que você vai dar uma oferta para missões e aí vai levar um quadro aí para a tua casa que vai ser bênção em nome de Jesus. O primeiro quadro, então, está aqui representando o Egito. Foi a palestra, foi a live que nós tivemos do Egito com o pastor Beto e a sua esposa, né, a missionária Adriana. Então ele falou ali do projeto, lembrando que o pastor Beto, nós temos aí, né, nós apoiamos ele como igreja no projeto dele. Ele está em preparação para ir para o Egito, para todo esse processo que estamos aí. E ele veio e falou um pouco do trabalho dele com os muçulmanos aqui em São Bernardo, São Paulo, o que ele tem feito, quais são as dificuldades, como quer se achegar, a questão cultural, que é algo um pouquinho bem complicado, né, em tudo aquilo que nós. É uma realidade que eu falo que para nós não existe, né? A gente pensar nessa realidade cultural que eles vivem lá é algo meio que complicado para a gente. Mas ele falou um pouco dos desafios, um pouco das questões que é estar ali. Lembrando, amanhã também o pastor Beto vai estar conosco no culto à noite, ministrando. Amanhã vai ser o fechamento. E aí, pensando então no Egito, né? Falou, Tiago, olha, a live vai ser sobre o Egito. Pensa aí num quadro e aí vem essa obra de arte. E aí, Tiago, como que foi esse processo do primeiro quadro? Primeiro, acho que tem que falar uma coisa que é importante, né? Como surgiu, né, tudo isso daí? Acho que a ideia do Rodrigo, partiu dele, acho uma ideia muito boa de fazer os quadros. Acho que é uma coisa diferente. Todos eles foram pensados, né? Eu pensei no que fazer, relacionado. No entanto, que eu perguntava, né? Quem vai ser o missionário? Quem vai ser o missionário? Para poder fazer alguma coisa, pensar em alguma imagem, né? Que é o trabalho maior, é esse, você pensar a ideia. E assim, Executar às vezes não é tão não é difícil. tão difícil. E assim, eu fiquei contente porque é uma forma de eu poder participar desse trabalho que eu costumo dizer que é o trabalho mais importante que tem no mundo. É o trabalho missionário.
Então, quando você faz parte de um trabalho desse em alguma forma, quando os irmãos estão servindo de alguma forma, como eu sei que teve outras ações para arrecadação de fundos dos outros dos demais irmãos, eu vejo assim que é uma coisa muito importante, né? Porque você está fazendo parte do maior trabalho que tem. Para nós que temos a fé em Cristo, nós sabemos que esse é o trabalho mais importante, de pregar o evangelho. Então, pensei assim, né, a imagem ela talvez possa ser um pouco clichê, né, porque tem as pirâmides, que é o que marca o Egito. Né, e aí, eu tentei ver algumas fotografias. Obviamente, é uma representação do local. Então, eu peguei algumas fotos, comecei a olhar na internet. Não é algo totalmente... minha criação, porque não tem como. Né? Você vai reproduzir uma foto, você tem como uma referência àquela imagem. E aí eu fui montando, pensando num versículo que eu coloquei aqui, né, que é Romanos 10, 15. Vou parafrasear, mas né, conformados são os pés daqueles que anunciam as boas novas. E aí eu pensei em fazer a silhueta de um missionário, de alguém que está pregando ali a palavra. Eu coloquei um homem aí, mas poderia ser uma missionária... Né, poderia ser um grupo de missionários. E aí eu até pensando nisso coloquei também, né, o pessoal ali andando, os viajantes, que nada mais ou menos representa. Então o quadro, ele a ideia inicial é de comunicar uma mensagem. Então não é só um quadro feito de aleatoriamente, porque arte é subjetiva. Eu posso olhar um quadro e falar assim, ah, não gostei disso aí, ah, que negócio feio. Né? Você vê um monte de rabista, fala, às vezes a pessoa não está pensando em nada, ela só está expressando um sentimento. Esse quadro, eu tive o cuidado de pensar em alguma coisa, porque o quadro não é meu. Né? O quadro é para a obra. Então, assim, eu pus a assinatura lá, né? Mas eu entendo assim, que a partir do momento que eu fiz isso aqui para a obra, não é mais meu quadro, o quadro é do Senhor. Assim como os irmãos que fazem todos os outros trabalhos, quando você está fazendo aquele trabalho... Eu entendo que aquele trabalho já não é mais seu, é o trabalho do Senhor. Então, até brinquei com o pastor outro dia, eu falei assim, pode ter aquela questão do direito do consumidor, porque você não está adquirindo um quadro para você, você está adquirindo um quadro que vai ajudar na obra missionária, que aquele dinheiro vai para uma obra missionária, que esse quadro ele tem uma mensagem que você pode presentear alguém e até fazer um evangelismo aí, quem sabe... Não é? Falar, pensei em você, esse quadro. Se você não gostou do quadro, que isso aí é um direito de todo mundo, né? Tem a Juliana aqui, que é o meu filtro, porque ela não tem filtro. Ela pega e fala, o que está ruim? Ah, está ruim isso, isso, isso. Às vezes eu fico um pouquinho bravo, mas eu falo para ela, continua fazendo isso. Porque eu vou olhando os defeitos que às vezes eu vejo, mas eu falo, não quero ver esse defeito. E aí o quadro ele surgiu assim, tá? Para explicar, né? Não sei se faz sentido para os irmãos aí. Legal. Mas a ideia foi pensada. Tá? Maravilha, é bênção. A gente quer ir, né? Tem bastante irmãos aqui participando. Boa noite a todos, Deus abençoe. É muito bom. Então, irmãos, o lance, né, do quadro, né? Na realidade, você está dando um lance para a obra missionária, mas em primeiro lugar a gente coloca, né, o primeiro quadro, no caso, que é esse quadro do Egito, está no valor aqui de R$175. Quem dá mais? Quem dá mais? Então, é o que a gente está falando. O Tiago falou, é uma ideia realmente, né? Surgiu numa reunião que a gente estava, surgiu na hora, o Tiago abraçou. Foi muito legal para a gente, foi maravilhoso todo esse processo. E o processo é esse. É a ideia de missões. É anunciar o evangelho. E quando eu comecei a ver os quadros que o Tiago estava fazendo, quando ele fez o primeiro, esse foi o primeiro, eu já fiquei na cabeça, meu Deus, como vai ser os próximos, né? Como que vai ser os próximos? Porque realmente, a gente, com o quadro que o Tiago fez, a gente tem a ideia de hoje do lance, esse lance vai literalmente para missões, né? A gente encerra a campanha amanhã, mas ele vai totalmente, né? Nada vai ser tirado, tudo aqui foi o Tiago doando, toda a situação. Então, esse valor. Então, a gente vai poder abençoar o campo missionário com oferta. E o que o Tiago falou, você pode doar para alguém, né, presentear com alguém, evangelizando. Você pode ter esse quadro na sua casa e alguém perguntar, o que é esse quadro? Você falar, não, foi uma live que nós tivemos de missionários, né, que estão indo, porque é muito legal, né, essa ideia aqui de representando o Egito e do missionário que vai anunciar. Né, e a Bíblia aqui, quando
solta essa luz, né, de que realmente essa luz que vai iluminar o caminho dos viajantes, o caminho dos que precisam. Então é sensacional, é muito lindo, muito bonito. A gente tem que realmente louvar a Deus pela vida do Tiago, pela vida da igreja, por tudo que tem acontecido. Então, nós temos ainda mais alguns quadros para falar e a gente tem que pensar. E aí, irmãos? Quem quer? Eu não vou falar quem quer dar mais um lance. Quem quer ofertar mais? É isso. Quem quer ofertar mais? Né? Então, porque a gente está fazendo aqui, a gente vai repetir isso aqui a live toda, irmãos. A gente não está aqui simplesmente pela arte. Claro, a gente vai exaltar a arte, ela faz parte, ela é benção. A gente não está aqui, esse valor, nenhum desse valor, nenhum centavo vai ser desviado, não vai vir por cá. Ele só vai passar pelo caixa da igreja. Ele passa pelo caixa, mas na primeira oportunidade ele já vai ser mandado para a obra missionária. Todos os missionários que nós tivemos o contato esse mês de maio, que fizeram as lives, e tantos outros missionários que estão aí pelo campo. Então, o que é que nós fizemos aí? Eu estou esperando os meus diretores aí afirmar, a gente já bate o martelo. Podia entrar aqueles martelos para bater bife, né? E, pum, e a gente terminar aí. Eu acho que a pessoa deve pensar também nessa questão do evangelismo. Sim. Sem pensar. Eu gostei hoje, né? Eu falo assim, eu fico feliz em poder ter participado do trabalho que eu vejo que os irmãos estão fazendo, porque o que eu posso servir para o Senhor hoje foi com isso. Entende? Então foi com isso. A vida da gente também comunica muita coisa no nosso dia a dia, mas a gente sabe que a gente tropeça bastante, né? E aí você se cobra muito, eu me cobro muito, eu me incomodo muito com muitas coisas. E eu tendo um histórico, né, meu, eu vejo que hoje eu tive a oportunidade de poder servir. Né? Então, assim, é um serviço mesmo para o Senhor. E o irmão que faz parte disso, adquirindo um trabalho como esse aqui, não é a minha obra, não é o meu quadro, é de missões. Então, assim, mesmo que talvez você... Ah, não gostei desse quadro, mas eu acho que alguém vai gostar dele. Pô, pensa nessa pessoa, compra, né? Dá o seu lance aí. Que esse negócio de lance também, às vezes, fica meio chato, por conta estranho, né? Por conta do meio cristão, mas não é só a palavra, porque Sim. você está dando a oportunidade da pessoa ofertar, né? E falar, não, eu quero esse quadro. Não, outro eu quero. É até uma briga santa, né? Vamos dizer assim, porque você está ali vendo quem vai ofertar mais para a obra missionária. E quando eu ouvi as lives, né, você vê... Oi? Já estamos 200, em 200 aí, já, irmãos. Dá 205, de 25, 25, 25. Né? Então, vai, manda ver aí. É que eu falei para você, se eu tivesse um dinheiro bom mesmo guardado, eu ia comprar tudo de volta. Eu falei, ninguém vai ficar, não, é tudo meu. Fica tudo meu, né? Minha cria. Eu vou ficar ali. Porque tem um pessoal que faz pintura, eu falo que eu sou amador, eu sou curioso. Mas tem uns colegas que são de profissão, eles vivem disso, eles são apegados. Eles falam, filho, é meu, não falo, mas como assim? Não, não vende o quadro, não dá, fica para eles. Né? Eu falo, que besteira, que bobagem. Tá, okay. E aí que o meu travou aqui. Na sua sala, vai perder essa oportunidade, olha. Leve embora o quadro aí, vamos vender. Ah, não, foi... Ó, quem sabe aí, né, diz que pintor fica famoso porque morre, né? Vai sabendo. Vai saber aí, de repente aí acontece, ó, Deus, Jesus me chama. É, não, mas o que o Tiago falou, eu acredito que é algo muito interessante, porque nós começamos a campanha de missões mundiais esse ano com bastante dificuldade. Porque a gente teve nacionais, né, a gente teve uma facilidade, até, não sei se de repente a questão da proximidade, o pastor Helder está aí, nos ajudou bastante. E quando veio para a questão de missões mundiais, a gente tinha muita dificuldade com contato com os missionários, dificuldade como seria, né, todo esse processo. E a gente vê que as pessoas foram se envolvendo, foi muito legal isso, né, as pessoas foram se envolvendo. O Tiago falou, começou, né, eu vou citar os nomes, se tiver mais alguém... Comenta no chat que a gente também cita, mas eu sei que começou com a mãezona e com a Rebeca, né, com a Eliane e com a Rebeca, de fazer lá o escondidinho, fazer o empadão, foi algo maravilhoso também, totalmente para missões, foi uma correria, foi bênção, foi algo muito gostoso que
que aconteceu, né, naquele período ali de poder, que eu falo, né, você é abençoado duas vezes, abençoado de poder participar da obra missionária, e você tem também a oportunidade de desfrutar de algo gostoso que elas fizeram. Depois veio a Inês, não me falha a memória agora, mas a Inês e o Lucas aí, com as irmãs aí também, juntaram e fizeram a feijoada também, para poder abençoar, para poder também contribuir. Aí vem a questão dos quadros também. É uma forma, é aquele velho ditado, né, que a junta diz, que juntos somos mais. Então a gente vai juntando. Lembrando, os irmãos também, tem os quadros, você também pode fazer a sua oferta direto na conta da igreja. Então nós vamos encerrar. Deixa para o final a gente dar os lances de todos, já dá agora. Já encerrou então. Então já está. Dá licença. Nossa. Eu já ia. Não dá para ver. Esse aqui agora é meu, hein? Aí, ó, já ficou com o Rodrigo. R$200, um quadro muito lindo, muito bonito. Né? Eu fiquei falando demais, esqueci de dar oferta. Eu queria segurar para o final, mas não deixaram, não. E aí, irmãos, a nossa segunda live, nós falamos sobre, que foi com a missionária Adriana, se eu errar o nome, alguém me ajuda aí, mas creio que é esse o nome mesmo. Adriana de... Não vai. Adriana de Guiné-Bissau, né, onde a Méris conversou com ela também, trazendo toda a questão do campo ali, do que tem acontecido, o que ela tem vivido. A mesma questão, né, as dificuldades que tem naquele país, onde ela, não sei se os irmãos lembram, mas falou que é um dos países mais pobres do mundo, né, em questão de higiene, tudo aquilo que vai estar acontecendo ali. Então ela relatou muita coisa a respeito disso. E aí, então, sobre a live de Guiné-Bissau, surgiu o quadro que, assim, todos, né, a gente fica até injusto falar qual é mais bonito, mas esse realmente, né, os irmãos percebem ele, né, do outro ele é um pouco maior, um pouco não, né, bem maior. Acho que nessa semana o Tiago estava mais inspirado para fazer e fez, olha, esse aqui, eu acho que os irmãos podiam se unir, eu acho que esse aqui seria ideal para uma sala pastoral, tenho dito isso, então os irmãos quiserem unir aí e doar. Fala um pouco, Tiago, dessa história desse quadro. Esse quadro aqui, eu gostei muito de fazer. Porque assim, quando você está fazendo um quadro, você está curtindo fazer. Tem quadro que você faz que às vezes eu faço para alguém, porque está pedindo, você faz meio com a mão pesada, porque você não quer fazer. Esse aqui eu queria fazer, no entanto que a Adriele falou assim, você já tem alguma coisa? E eu não tinha o quadro, só que eu já tinha ele na cabeça de fazer. Então eu consegui fazer ele bem, de uma forma bem rápida, né? E ele também, eu fui pensando no que, qual mensagem. Você pode ver na internet, você não é nada novo, não é nada que você vai falar, nossa, é exclusivo. Não, tem vários quadros nesse mesmo, com essa mesma mensagem, do leão, do cordeiro. E aí a gente sabe o que o leão ele representa, como que a Bíblia, né, tem essa representatividade, como que o leão ele é apresentado, e o cordeiro. Então a gente sabe que Nosso Senhor ele é o leão e ele é o cordeiro. Eu coloquei um versículo de Apocalipse, né, tá, da abertura dos selos, né, quem vai abrir, né, e aí o leão da tribo de Judá. Então foi pensando, né, nessa mensagem também, e os quadros que eu via que era parecido, eles não tinham uma coisa, né, que é a aspersão do sangue de Cristo. Então eu coloquei aqui, né, eu joguei lá a tinta como se fosse representando o sangue do Cordeiro, o sacrifício de Jesus. Então ele tem uma mensagem aí. Então são quadros que são pensados para transmitir alguma coisa. Porque tem gente que fica, né, o que você está vendo nesse quadro? Às vezes você está falando, não estou vendo nada. Eu fui numa exposição uma vez, o que você está vendo nesse quadro? Eu falei, nada, não estou vendo nada não. Né, porque era um monte de coisa. Então aquilo é subjetivo, é do autor. O autor fez, e ele devia estar sentindo alguma coisa, e ele expressou ali, né, porque a arte tem muito dessa questão do sentimento. Isso é uma arte. E isso aqui é outro tipo de arte, porque você é um quadro pensado. Então você está querendo transmitir uma mensagem. Então, novamente, eu falo. Você viu o quadro, você não gostou, mas você quer ajudar na obra? Compra, apresentei o pastor, por exemplo. Tá vendo? Né? Dá o quadro para o pastor, você vai ficar bem na foto. Vai, né? Brincadeira, mas assim, eu pensaria nesse viés. Se eu estou vendo um quadro, falo, me sobrou só aquele, eu estou querendo dar uma oferta, pega o quadro, dá um presente para alguém.
Eu vou bater nessa tecla aí, porque eu acho que é importante. A gente tem que pensar sempre que você está fazendo algo para a obra. Isso não quer dizer que eu vou fazer um quadro de qualquer jeito. Ou eu vou, você vai fazer um trabalho na cantina, ou qualquer outro, você vai fazer de qualquer forma. Acho Sim. que não. Né? Mas eu também tenho que comprar, consumir aquilo, pensando que eu estou ajudando a obra. É que nem a feijoada que fizer. Estava muito Sim. boa. Juliana comprou duas, eu comi as duas. Porque, né? Mas estava muito boa. E assim, se não tivesse tão boa assim, não tem problema, porque eu estou comprando, né, é para a obra. Entendeu? Eu sei que a pessoa que fez, fez com o coração. Fez por, né, com uma boa vontade, não para se promover ou nada disso. Eu acho que a ideia do que o Thiago está colocando, e eu pensei aqui, você não está comprando um produto simplesmente para te servir. Não estou comprando um carro do jeito que eu gosto, uma roupa, uma camisa, eu gosto. Tipo, não, você está realmente, a nossa visão aqui é uma oferta para missões. Qual é o valor, né, da oferta que você quer dar nessa contribuição? Então a gente não está aqui hoje, irmãos, a gente está aqui brincando com um monte de coisa, um monte de situação, mas a gente não está aqui vendendo uma arte. Vendendo a arte, não, estamos aqui hoje para divulgar o que o Thiago fez. Não. A questão que nós estamos falando é de um projeto, é do evangelho, é de anunciar o reino, é de realmente poder caminhar, né, para que mais e mais vidas possam ter aquilo que nós temos hoje, que é o Senhor Jesus. Então, quando você dá um lance, a gente está falando, você está dando uma oferta, que essa oferta vai para o campo missionário. Você fala, poxa, mas que quadro, né, não gostei. Mas você tem a possibilidade, eu gostei porque vem a ideia do leão, do sangue, que foi, né, derramado pelas ovelhas, pelo cordeiro, pelo, né? Então isso é muito legal, muito gostoso quando você vê uma obra de arte que ela tem uma história. Como ele diz novamente, você põe na tua casa ou você oferta para alguém, você tem sempre uma história para contar. Certamente, se você tiver esse quadro na sua casa e for alguém que não é cristão, ele vai ver isso aqui e vai falar, mas o que aconteceu aí? O cara derrubou sem querer a tinta? Não, ele não derrubou. Olha aí, ó. 325. Né? Maravilha. Isso daqui é o sangue do cordeiro. Dali você já vai evangelizar. Sim. Né? Você vai falar para a pessoa. Então, assim, é um quadro pensado e você estrategicamente pode usar ele para isso. Às vezes você não está naquela vibe do seu primeiro amor, né? Que você saía falando com todo mundo, né? Mas você tem aquilo no seu coração pulsante, porque todos nós temos, no Espírito Santo de Deus, ele te cobra, né? De alguma forma ou de outra, ele te cobra. E às vezes você tem um quadro lá que ele serve. Sim. O pessoal vai na sua casa, mas que quadro legal, por que tem isso? O que é esse vermelho aqui? Pronto, já está ali para você falar de Jesus. E o legal é que tudo isso já se torna uma estratégia de evangelismo. O Thiago estava falando, eu lembro quando a gente conversou, que a gente falou do Rodrigo falou de fazer os quadros. Thiago, poxa, que legal, eu vou participar mais ativamente de tudo isso. E aí o Thiago falou, é uma forma, né? Cada um participou da sua forma, como a feijoada, como o escondidinho, agora também como a questão dos quadros. E a mesma forma, a questão do evangelismo. Né? Cada um tem a sua forma de evangelizar. De repente, poxa, eu tenho uma dificuldade, mas você tem um quadro que é uma forma, que é um jeito de você fazer, de você poder evangelizar alguém que de repente vai chegar na sua casa, alguém que você pode, olha, eu estou te dando esse quadro, sabe, que você ser direto, olha, eu estou te dando esse quadro, pelo simples detalhe, você entender que você precisa de Jesus, porque ali é o nosso leão, e nós somos as suas ovelhas, e ele derramou o sangue, já dá aquelas pulseirinhas lá das cores, né, já é um processo que a gente já vai ter nesse processo. Então, estamos aí, R$325, é bênção, né? Lembrando sempre, os irmãos, você não está comprando um quadro. Eu nem sei, a gente nem vai discutir isso aqui não é o momento, mas se fosse para o Thiago fazer, qual o valor que ele cobraria? A gente não está para discutir isso, porque nós não estamos vendendo o quadro. Você está dando uma oferta, tanto que cada quadro aqui não tem nenhum padrão de valor. A gente falou, não, a gente não consultou nenhum lugar de quanto vale, não. A gente sempre pegou por um mínimo, então você não está comprando um quadro. Você está claro, depois se você quiser, você entra em contato com o Thiago aí, e ele vai, né, só que se você entrar em contato com ele, dê o meu nome, para depois pedir, ele dá o desconto. Não tem aquelas promoções assim, me indica. Brincando, irmãos, todo mundo tem contato. Mas a ideia é essa, o que a gente quer colocar é que a gente não está vendendo simplesmente uma arte. A gente está apresentando uma arte e levando você a ofertar por missões. E aí, diretoria, posso já encerrar essa parte? Tem gente que quer o quadro do Leão, porque chega atrasado. Vamos deixar. Não. Já encerrou o quadro Leão? Vamos deixar mais um pouco. Posso dar uma sugestão? Ah. A gente fala dos quadros, mas quando acabar
a live, o último comentário que tiver com valor é o valor que vai ser vendido. E vocês podem falar e o pastor anuncia quem foi que deu o último lance até o final dessa live aí. Beleza, então. Então tá. Então, vamos, deixa eu ver aqui. Pastor Erivelto quer isso. Eu quero, mas... Irmãos, então, fechamos esse. Esse quadro, então, pertence aí ao Odete e ao Milton. Que bênção. Com certeza vai ficar muito feliz, né, com esse quadro. Tá lindo, tá muito lindo. Vamos colocar aqui atrás aqui, né, os quadros. Lembrando os irmãos... Ah, dá para a Júlia. Lembrando que esses quadros, os irmãos, podem estar retirando eles amanhã à noite, depois do culto. À noite teremos nosso culto de fechamento aqui, com o encerramento da campanha de missões mundiais. E aí você pode vir, retirar, e aí você pode também, o pagamento pode ser feito, né, aí pelo Pix, você pode fazer o pagamento aqui na hora que você for retirar também o seu quadro. Então, vai ser bênção, glória a Deus por isso, é bênção. Esse quadro é o quadro do nome do país um pouquinho complicado. Eu não sei se eu vou falar certo, mas se eu falar errado, alguém pode me corrigir no chat, os irmãos estão aqui, pode também me ajudar. Mas é Burkina Faso. Burkina Faso. Né? Foi com a missionária Gabriela Mendes, né? Até amiga da Rebeca, amiga pessoal da Rebeca. E foi também um bate-papo, foi até o Rodrigo, né, que fez essa live. Foi um tempo muito gostoso ali também, onde conversamos sobre esse país também. Está na África, né? É na África também, né? Burkina Faso, na África. E ela falou, não sei se os irmãos vão lembrar que ela falou da questão, ela é nutricionista e ela trabalha na questão, qual que era? É tipo uma ração humana, né, que fazia lá pra, de nutrição, toda a questão. Não sei, é a ração humana que fala? Não sei se pode falar isso, né? Mas era um alimento, né, que ela fazia lá e dava para as crianças e todo aquele processo ali de tratamento. E ela até falou que aqui, né, que no... Aqui também na América, ela tava, tinha alguns países que estavam com isso. E daquela live foi muito gostosa. A gente só fica bravo com as lives em duas questões, irmãos. Quando encerra? Porque a gente quer saber de tanta coisa, a gente quer perguntar, quer saber, mas foi muito legal. E aí dessa live de Burkina Faso, falando sobre nutrição, sobre tudo aquilo que ela tem trabalhado ali, e eu lembro, já vou passar para o Thiago, mas eu lembro que ela falou, não sei se os irmãos lembram, de uma criança, que a criança já estava sendo desenganada, né, desnutrida, já, né, não andava, todo aquele processo, eles começaram um tratamento com ele, com algumas situações, e aquela criança ficou bem quando ela, né, já estava seguindo todo, conseguindo andar já. Então, o Thiago aí montou aí, criou esse quadro. Thiago, contigo, como foi esse processo aí? Eu queria até falar dessa questão das lives, né? É bem interessante, porque hoje você tem um alcance maior. Às vezes a gente, na igreja, quando eu me converti, né, lá no começo lá da minha adolescência, lá, você tinha aquelas apresentações só com slide, às vezes o missionário estava distante. Hoje não, hoje você consegue falar, perguntar coisas específicas. Eu achei bem bacana, né? Acho que tem até do outro quadro, que acho que é do irmão que não podia aparecer muito, né? Achei interessante algumas coisas que ele falou. E isso é uma coisa bacana hoje em dia, né? As lives vão ficar aí, então o alcance é muito, muito, muito grande. Esse quadro aqui, esse desenho da mão, ele é reprodução de um desenho que já existe, tá? E eu fui montando a ideia da mensagem, que são com os outros elementos, o mapa da África, do continente todo, né? Do país em específico, e o trigo ali. Então, como ela trabalha com essa questão da nutrição, então eu pensei, né, na providência que Deus dá do alimento. E pensei também em fazer um pão aqui. Só que eu falei, não, eu não vou fazer o pão, porque quem vai fazer o pão, né, é o homem. Porque aqueles que são... Tem muitas pessoas que são descrentes, o que, que elas costumam argumentar? Pensando na África, que é um país que tem um problema histórico, né? Você tem até aquela foto emblemática do menino debruçado no chão, né? O fotógrafo até, se eu não me engano, se matou, tem um abutre esperando a criança morrer. Então, assim, a África tem esse... Né, as pessoas têm essa visão. E aí muitos falam, se Deus existe,
Por que que ele não acaba com a fome na África? Isso é um argumento desonesto que as pessoas usam. Porque quando você para para analisar, você percebe que o ser humano ele tem passa a fome ou tem as mazelas que tem em qualquer outro país simplesmente e unicamente por conta da ação do ser humano. Então você tem lá a corrupção e tudo mais. É um outro quadro que você pode chamar para uma conversa como essa. Entende? Então, esse quadro aqui, eu gostei dele nesse aspecto. Ele tem um visual que foge um pouco do padrão nosso, né, que parece mais aquele, um quadro voltado para o catolicismo, né? Tem a mão lá com o manto, tem um pouco desse visual. Mas você tem que ver o seguinte, é a mensagem dele que você pode reproduzir. Tá? Então, isso aqui não é uma leitura que você vai fazer subjetiva. Ah, eu estou interpretando que é isso, esse quadro. Não, o quadro, a mensagem dele é essa. Tá? Então, assim, você pode falar isso, evangelizar a pessoa e já quebra ela com esse argumento desonesto. Ah, Deus não existe, porque se ele existisse, ele acabaria com a fome na África. Não, Deus ele existe e a fome na África é simplesmente por culpa do próprio ser humano que é corrupto. Então, tá aí, foi pensado dessa forma, tá, gente? Ah, esse quadro. E aí tem o trigo, como eu falei, né? O continente africano, porque é exatamente falando dessa questão. E a mensagem é simples, é essa daí, tá? Não tem muito o que falar, tá? É isso aí. Então, o nosso quadro estava em 125, acabei de colocar um lance de 150. E se você quiser, pode cobrir, não tem problema, porque a ideia, né, é, como a gente está colocando, é realmente oferta para missões, e você não vai ter simplesmente uma arte, você vai ter uma arte mais história. Mais história, porque, né, a questão da mão, né, aí podendo ofertar, podendo, né, mostrando que Deus dá. Perdão, irmãos. Mostrando que Deus nos dá o recurso. Como o Tiago bem colocou, Deus já nos deu o recurso para realmente podermos acabar com a fome. Agora cabe a ação do homem, cabe o mover do homem em relação a isso. Então, é um quadro também muito, muito bonito, com uma história muito interessante. E a ideia também é você sempre lembrar também da live. É um quadro que vai trazer à sua mente o que aconteceu na live missionária. Né? E aí eu peço também, vou colocar não só os irmãos que adquiriram os quadros, ou que estão adquirindo os quadros, é que nós possamos, né, assumir um compromisso, todos nós, mas creio que quem tem esse quadro também vai poder ter isso, de assumir um compromisso de oração por esses lugares. Porque, irmãos, eu não sei, mas para mim, todas as lives eu fui muito desafiado, sabe, de olhar para os campos, olhar para toda essa situação que está acontecendo. E nós, muitas vezes, não podemos fazer muito, mas podemos fazer o mais importante, que é orar. Então, no dia que a gente estava com a Gabriela, né, com a nossa missionária, mexe muito a gente ver, né, de crianças, como foi da live também de Botsuana, que a gente vai falar mais uma vez, mas dá para fazer um paralelo, das crianças ter que aprender a dormir com fome. E aí a gente fica pensando, quantas vezes já foi dormir com mal-estar de tanto ter comido? Né, de repente comprou o lanche, de repente fez, eu estou dizendo comigo que acontece, a gente exagera um pouco e a gente vai me falar, nossa, estou até passando mal, até ruim para dormir. E outro lado existe, não é uma ideia apelar para o emocional, não, mas é uma ideia de como cristão podermos olhar para o campo e orar, falar, Senhor, a gente em casa, e sei que muitos pais fazem isso quando os nossos filhos estão alimentando e falam, olha, tem criança que não tem, então vamos orar para que Deus possa dar, não vou tirar do meu filho, mas vou levar ele a entender que aquilo é a graça de Deus e que outros estão aí. Então, o quadro está aí já a R$150. Quem dá mais? Quem dá mais? Quem dá mais? Não. Quem oferta mais? Não entendi. 175. Ela falou que ia entrar na briga. Eu estou gostando, hein? Que bênção, irmão. Assim, é o que para nós, eu creio que todo mundo está aqui, né? Para o Tiago, para a gente, para os irmãos da igreja. É algo muito diferente, mas tem sido muito gostoso, muito gratificante, né, de tudo isso, né, a gente usar
a habilidade, né, o talento que o Thiago tem, e tudo nisso a gente... Porque a gente poderia estar aqui simplesmente conversando da arte pela arte, mas não é a nossa ideia. A nossa ideia é, mesmo através da arte do Thiago, a gente poder olhar para os campos. E olhar como assim, como o Thiago tem a habilidade dele e fez nesse período, com certeza muitos nossos irmãos também que estão aqui no chat têm outras habilidades. Irmãos, não tenha medo de trazer para a gente. Olha, pastor, eu posso fazer isso, eu sei fazer isso, dá certo, dá como eu recebi. Pastor, olha, queremos fazer o escondidinho. Irmão, é bênção, vai na fora. Pastor, vamos fazer feijoada. Então, todos nós, de alguma forma, podemos participar. Você fala, pastor, eu não tenho. Então, oferta. Esses negócios de comida é bênção mesmo. Você não pode fazer mais. Isso é mesmo. Todo mundo tem que te pode fazer. Pode fazer. É verdade. Maravilha, então. Vamos, então. Perdi o quadro. Mas amém. Então, Silvani, com certeza vai ser um quadro que você vai, né? Tem uma história, né? Tudo ainda não tem, mas o Thiago ainda vai colocar alguns detalhes aqui para identificar. Então, todos estão pegando o quadro, com certeza é bênção. Então, esse aqui já tem dono, é da Silvani. Agora a nossa quarta. A nossa quarta live. O Thiago falou que as nossas lives estão. Realmente, irmão, só essa live aqui que não está aberta. Né? A live lá da Jordânia, do Oriente, com o pastor Ismael. Toda aquela situação que nós explicamos para os irmãos, da questão da segurança dele, né? Que a gente precisa, então a gente não pode deixar. E é uma recomendação também da junta. Então foi a nossa quarta live de Botsuana. Jordânia. Botsuana é a próxima, da Jordânia, com o pastor Ismael. Foi uma live também que a gente conversou com ele na sexta-feira. Antes da live a gente estava conversando, depois da live a gente continua conversando. E ele falou ali, né, de todas as situações que vive, algo que mexeu muito comigo na live dele, foi a ideia da questão que acontece com as mulheres, o que acontece com os refugiados, como os refugiados são, como que a gente pode dizer assim, massacrados, né, humilhados de tanto isso. Não foi uma live que acho que foi, né, o pessoal não deixa o pastor fazer, porque a gente vai estendendo a live. Mas foi muito bom a live com o pastor Ismael. E o valor desse quadro está a 150, né? Então, os irmãos aí, comece não com os seus lances, mas com as suas ofertas. Tiago, diz aí. Esse quadro aqui, ele vai ficar te perseguindo, né? O olhar é 3D, irmãos. Mas é todo quadro que tem a imagem de uma pessoa é assim mesmo. Né? Não é porque tem alguma coisa mística no quadro, não. Tá? Não foi feito. Então, assim, esse quadro eu mandei algumas fotos para... O pastor mandou foto, né, do local, aí eu vi que... Falei, nossa, isso aqui vai me dar muito trabalho, que era algumas paisagens lá. Eu falei, tem que ser alguma coisa rápida, ágil, né? E aí eu estava pesquisando algumas fotos na internet de refugiados, né? E aí eu encontrei duas fotos, que é dessa menina e de uma outra. Eu mandei para a Juliana, eu falei, o que você acha? Aí ela... Eu não sei se ela nem lembra, acho que ela nem lembra, mas ela falou assim, nossa, essa imagem, essa menina me fala alguma coisa, assim, não sei. Aí eu falei, eu pensei em colocar uma Bíblia, né, com uma corrente se quebrando, né? E então, assim, a menina, ela existe em algum lugar. É a reprodução de uma fotografia mesmo, tá? A ideia aqui, aí a gente foi montando. Então, fui vendo uma imagem aqui, outra ali, aí a gente vai montando o quadro, porque a ideia é a mensagem novamente. Então, tem o versículo, né? João aí, 14, 27, né? Deixo-vos a paz, né? Não dou como o mundo a dar. Né? Então, assim, pensando nessa aflição que as pessoas passam ali. Porque, como a Juliana trouxe essa reflexão, né? Foi ela que trouxe essa reflexão, falou assim... Porque a gente pensa nessas pessoas, assim como o missionário ele colocou, de repente você está ali falando do evangelho, e aquela aflição não quer dizer que ela vai sumir. Talvez ela fique ainda ali e que intensifique. Sim. Porque como ele falou, ele acho que, se eu não me engano, ele falou que ele é deportado. A pessoa de lá já conversa, já vai ser de outra forma. Então, pode ser que isso se intensifique. Então, que paz é essa?
se não essa paz que Jesus fala, né? A paz é, não é a paz do, do mundo, é, a, é outro tipo de paz que eu vou, vou dar. Então, fui, foi pensando nisso que eu fiz o quadro e esse romper das correntes, que é essa, essa liberdade que o Evangelho traz mesmo, né? E assim, pessoal, é, eu fui fazendo esses quadros, eu fui aprendendo com os quadros, porque, né, a gente vai, vai pintando. Eu não trabalho com isso de profissão, é uma coisa de, é um hobby, né? Então, um hobby chique. É, né? A gente vai fazendo conforme o tempo, que nem agora nesse período de pandemia, é, eu consigo, né, ter uns intervalos que eu consigo fazer o meu trabalho e fazer isso aqui. E muitas dessas coisas eu levo para o meu serviço também, porque eu trabalho com os adolescentes, com isso daí, né? Então, assim, também é uma mensagem aí, tá? Legal, legal. E a gente vê aqui, né, do quadro, né, uma menina, a ideia da refugiada, que encontra com a palavra e as correntes são quebradas. E aí a ideia não é só ela sair do Oriente, né? Tanto que na live o pastor colocou de uma irmã que está lá, aceitou Jesus, já teve a oportunidade de sair de lá, mas não quer. Não quer por quê? Eu tenho que ficar aqui e anunciar esse Jesus. Até ele falando, né? Só saiu o Tiago, falou, é verdade. Ele disse pra gente, é isso. Que se as autoridades locais pegam ele, a família dele, ele é deportado. Uhum. Mas se como é que fala? Um nativo, do, né? Uma pessoa... Não, mas ele mesmo, ele tá falando, tipo alguém do... A gente fugiu o nome lá, de uma guerrilha qualquer do local... Se um grupo terrorista os pega, a conversa é diferente. Então, ele pode também sofrer várias violências ao ponto de ser morto, porque aí não existe lei mais. Agora, o que o Tiago colocou é um local, uma pessoa que está lá já com a justiça local, ela já pode ter, né, muitas situações, muitas questões bem complicadas. Claro que a deportação também de um brasileiro vai ser uma questão de humilhação ou alguma outra questão. Eu sei que o negócio aqui está bombando no chat, né? O negócio está bom, já está aí. Esse valor mesmo, 250. Vamos esperar aqui, quem sabe aí Deus move aí. Eu lembro dele falando da vivência dele lá. E eu pensei, falei, nossa, a vivência do missionário ali é ferrenha. Porque ele não pode falar, né, abertamente. Pode subir a um minuto. Mas a pessoa pode questionar ele. Aí eu falei, como que deve ser o exemplo de vida desse homem para alguém chegar e questionar ele de alguma coisa? Porque a gente aqui, né, às vezes, dependendo do local onde você está, a pessoa aponta para você e fala assim, mas rapaz, você vai na igreja lá mesmo? Né? Pergunta em outro aspecto. Lá não, eu percebi que ele tem que viver, mostrar a pregação dele, é o agir dele. Né? Então isso aí é uma coisa muito, muito forte que eu vi ali. Eu falei, nossa, é um trabalho muito difícil, deve ser muito difícil, né? E eu acompanhei, eu fiquei curioso com essa live dele. Não, e ele até colocou na live também que de repente pode alguém chegar e perguntar algo para ele sobre o evangelho, ele começar a anunciar o evangelho e depois denunciá-lo. Entendeu? Depois denunciá-lo. Né, dizendo que estava fazendo tipo como se fosse um prosélito. Aí daria problema, ele disse, né? Então, assim, é uma situação que, né, gente, até eu brinquei com ele, você tem que viver igual o Chapolin Colorado, né? Seus movimentos são friamente calculados. Né? Porque é verdade, porque ele, qualquer situação, né, você está ali, você tem que dar o exemplo, você vai atrair. Tanto que ele falou, olha, a gente saiu na chuva é para se molhar, mas você não quer se molhar. Então é algo. E aí, fechamos o lance. Como que estamos? Ficamos em 250. 250 com a Sueli. 75, é isso mesmo? Benção, então. Então, também um excelente quadro, um quadro muito lindo, que com certeza vai quem aí é a Sueli, vai... Espera aí, mas acho que chegou aqui um 275. Porque, irmãos, a gente tem o problema que a gente chama aqui de delay. Então, de repente, o que a gente fala até chegar para os irmãos, até devolver... Vamos chegar assim, só esse então a gente deixa para fechar os dois no final? Não. Não. Continua aqui. Vamos daí. Então vamos. Tá boa a briga, vamos esperar. R$300 já, irmãos. 300. 300. Né? Então olha, vamos. Então ali uma, eu vou. Hã? E aí, pastor Helder? Diz aí.
Deixa Deus te usar, irmão. Eis que te digo, meu servo. Ai, irmãos, que bom. Que bom, porque é algo que, querendo ou não, né, mesmo com toda essa pandemia, nos aproxima, né, como a gente diz aqui, você não está simplesmente adquirindo uma arte, né, depois a gente vai somar todos esses valores e ver o quanto isso deu em dólares para que nós possamos mandar para os nossos missionários. Me parece, eu fiquei um pouco feliz essa semana, que parece que o dólar deu uma queda, né, então isso também nos, né, é mais valores que a gente pode mandar. Então, é uma brincadeira gostosa, né, também aproveitando o talento do Tiago, tudo aquilo que temos feito, e podemos abençoar, então, o campo missionário em nome de Jesus. Então, acho que já deu tempo do delay, eu acho que vai ficar em 300 mesmo? 300, e dou-lhe uma, e dou-lhe duas, e dou-lhe três, não chegou nada. Então, maravilha, vamos para o nosso quinto e último quadro, né? Foi também a nossa última live também com o pastor Roberto Carmona. A gente chama ele de pastor Carmona, né? Então, foi também um tempo muito gostoso, né? E foi interessante, né, essa questão. Era meio que interessante, né, a gente pensar que aqui a gente está num horário e ele estava outro. Aqui a gente estava de noite e lá estava na madrugada. Tanto foi com o pastor Ismael, como também com o pastor Carmona, lá em Botsuana. Então, foi uma live também que deu vontade, né? Deu vontade de... A gente que é pastor e gosto muito da área de pedagogia, de ensino, né, me formei em magistério, dá vontade na hora de pegar e ir para lá, poder auxiliar no seminário, que ele falou, em todas as questões de futebol, para quem gosta. Então, foi também uma live muito gostosa, onde nós aprendemos muito e, com certeza, todos nós fomos desafiados. Eu fui muito desafiado nessa questão aí do seminário. E aí está essa obra de arte do Tiago. Diz aí, Tiago. Esse quadro aqui, ele foi, eu brinquei, eu falei, ele foi um pouco preguiçoso, tá? Por quê? Porque ele é exatamente uma imagem, uma reprodução de uma imagem que já vi, estava pronta. Se não me engano, era uma fotografia e tinha uns efeitos, eu falei, tá, o que eu vou fazer do país, né? Isso aqui, sim, você pode ficar com a leitura aí que você quiser fazer, né? De repente, você pode ver a diversidade que tem de cores, né, no quadro, você pode falar da própria criação do Senhor mesmo, né? Eu vi alguns vídeos do país, um povo alegre, eu não sei se eu tive a impressão errada, mas, nossa, o pessoal e dança, e um pessoal alegre mesmo, eu falei, caramba, que legal, e eu gosto, né? Eu estava vendo ali, assistindo ali, eu falei, nossa, que legal. Então, eu pensei, o que eu vou fazer com relação a esse quadro? Porque era o último. E aí ficou corrido. Eu falei, como é que eu vou fazer? Aí, assim, será que eu vou ser desonesto se eu copiar esse desenho? Aí eu peguei uma foto da internet que já estava pronta e eu tentei reproduzir. Obviamente que não está 100% igual, nada, mas eu reproduzi pensando nesse contexto ali. Você mandou umas fotos também do missionário local, eu vi uns elefantes, vi uns leões lá. Eu falei assim, não, já pintei leão. Tem um elefante, acho que eu vou tentar pintar um elefante. Aí fiquei procurando imagem de elefante. Aí achei essa imagem, eu falei, gostei, vou fazer. Tá? Então, assim, esse aqui eu não coloquei um versículo, acho que como teve um outro que eu não pus o versículo, acho que foi o da mão, eu não coloquei um versículo. Né? Mas o irmão pode colocar, você pensar em alguma coisa e colocar um versículo que o quadro comunicou para você. Tá? E é isso, como foi o último, assim, eu fiquei feliz em poder servir dessa forma, né? E é como, reforçando como o pastor falou, você está comprando não é um quadro, uma arte simplesmente você está adquirindo, não é isso, é algo que você está comprando para ajudar na obra missionária, que você teve contato, você pôde ouvir os missionários de cada região, lembrar, né? Sempre você olhar para o quadro, você vai lembrar de cada região. De repente, você pode, né, estabelecer um contato, se você tem essa possibilidade, com o próprio missionário, falar, ó, eu adquiri esse quadro. Né? De repente, o missionário vem na sua casa, quando estiver aqui, você dá o quadro para ele de presente. Que legal. Sei, né? E tem várias ideias. Né? E eu só agradeço pelo privilégio, porque eu fui abençoado com tudo isso daí. Né? A gente tem, assim, às vezes, a nossa vida, a gente se vê um pouco frio, né, no trabalho, e eu sempre fui ativo, e eu não estou ativo.
E eu vi uma possibilidade de poder servir, né, nesse momento desta forma. E é muito bom, porque eu vejo que os irmãos têm no coração, né, eu acho que toda igreja tem por obrigação ter missões no coração mesmo, mas eu vejo que os irmãos, todo mundo mobilizado de alguma forma. E isso é muito bom. Né? Muito legal. Bênção demais. 325, pastor Helder, que bênção, glória a Deus por isso. E é legal desse quadro, o que o Tiago falou, é interessante, né? Sempre que você olhar para o quadro, tem a história, né? Tem uma, cada quadro tem uma história que, através do Tiago pintando, ele com certeza está querendo contar daquela situação. Mas tem também, sempre que você olhar para o quadro, você vai lembrar do missionário. Sim. Do que aconteceu. E quando o Tiago falou desse quadro agora, né, da diversidade, a gente vê a diversidade que os missionários ali em Botsuana estão trabalhando, né? O pastor está com um seminário, né, ali, tanto que foi uma pergunta que eu fiz, como o seminário está? O seminário está sendo reconhecido pelo governo local. Isso, irmãos, é algo sensacional. Isso é algo maravilhoso, porque está sendo reconhecido. E isso vai acrescentando um seminário, Deus abençoe. Quem sabe eles abrem uma escola pública, tantas coisas que podem, né, estar acontecendo. Tem lá o projeto, que agora eu esqueci o nome, é das mãos, né, delas fazendo lá a questão da costura através da máquina, do futebol. Então a gente vê a diversidade botsuana, a diversidade também da qual os missionários estão trabalhando. Uhum. Isso acho que é algo que nos incentiva. E como o Tiago diz, é essa a ideia, né? Esses valores vão para a obra missionária, vão para o campo missionário, e com certeza isso é bênção. Então, 325, quem? Está 350 já? Então não chegou. Ah, o Bruninho? Então, maravilha. Vamos segurar esse aí. Não, depois Instagram. Sabe por quê? Eu tenho Instagram. Vira e mexe, eu coloco alguma coisa Depois a gente pede pro pessoal aí colocar o link do Instagram dele aí no chat. Que aí o pessoal pode entrar lá e ter contato. É uma coisa que eu fico. Até meio assim, né? Porque assim, é como o pastor falou, a ideia não é. É só simplesmente tentar trazer o irmão para a ideia. Porque a 375, né, trazer irmão para a ideia da oferta, né? Porque assim, nesse momento eu quando o Rodrigo deu a ideia, e eu tive as conversas com o pastor, eu falei: pastor, eu preciso me envolver de alguma forma, porque na questão da nossa vida pessoal isso vai afetando, querendo ou não, de alguma forma. Eu sempre estive na igreja. E incomoda muito a Juliana estar na igreja e eu, às vezes, não tá na igreja. Apesar de eu tentar falar para ela qual a minha concepção de igreja hoje, que bate muito com a ideia de quem eu converso. E eu falo: mas tá, eu tenho essa concepção, essa consciência de que a igreja sou eu, de que a igreja não é um templo, que enfim, eu tenho a consciência disso. Só que eu não estou vivendo um momento apocalíptico para poder ficar resguardado e não procurar ter comunhão com ninguém. E eu tenho andado meio que assim. Então, quando o Rodrigo trouxe a ideia e me colocaram no grupo ali, eu até fiquei assim: ó, Juliana, eu vou ficar aqui na sua aba aqui, porque, pô, eu não estou nem na igreja, às vezes eu estou indo, né? Aí, do nada, eu apareço querendo dar pitaco nas coisas, não acho legal, né? Eu fico constrangido. Mas aí eu vi a oportunidade, o Rodrigo trouxe a ideia, e eu aceitei porque a ideia era simplesmente essa. Não era de eu promover minha arte, ou de promover o meu... Não, nada disso, né? Mas era de poder usar aquele talento que eu venho desenvolvendo, né, que a gente vai desenvolvendo, para isso. Eu achei muito, muito bacana, né? Diferente, eu não vim em outro lugar. Então, assim, tem outras pessoas com outras habilidades. É como o pastor falou. De repente você tem uma habilidade X ou Y aí, numa próxima você fala: olha, eu posso me expor, né, a fazer isso. De usar. Outro, só lembrando essa questão do Tiago, irmãos. O Tiago não é o trabalho dele, como ele disse, é um hobby. Ele tem o trabalho dele, a rotina dele é bem louca, podemos dizer assim. Né? Ele tem, né? Então é muito corrido. Mas ele faz, né? A gente não tem problema aqui, eu posso falar com o pastor. Se você quiser que ele pinte um quadro, entre depois no Instagram dele, entre em contato com ele. Ele vai fazer, só que assim, ele não vai te fazer para entregar com uma semana. Ele tem todo um processo que ele faz
Mas nada conta, você pode... Eu tô devendo um pessoal aí. Eu tô fazendo, viu, Célia? Eu tô fazendo o seu quadro lá. A tia Célia me dá tinta. Ah, bem lembrado. A tia Célia tem grande parcela, porque quem me dá as tintas é ela. Então eu tenho muita tinta para pintar muitos quadros, porque a tia Célia me deu muita tinta lá. Que bênção, tem que agradecer ela. E eu tô fazendo o quadro dela, já tenho o quadro dela para fazer, só que eu tenho que fazer o seguinte... A minha sogra tem que receber o dela junto com o seu. Então eu tenho que fazer dois quadros, e porque eu prometi. E eu não. Tem que fazer. Então, não, então é isso. Ah, você quer fazer? Pode entrar em contato, ele vai fazer. Só que. Você tá maluco. Então ele vai fazer, mas dentro do tempo dele. Então só a gente já explicando isso, que isso não é algo que ele vai pegar e te entregar de imediato. A live foi algo diferente, né? Que a gente tinha combinado. Então ele meio que. E qual foi a maior motivação? Foi a pressão, né, Thiago? Tô brincando. A maior motivação chegava na quinta, 400 já? É bênção. Chegava na quinta-feira, e aí, Thiago, ele... É, mas eu fiquei pensando, falei, será que eu vou conseguir fazer? Até a Rose falou, desafio. Eu falei, será que você vai conseguir fazer? Aí eu fiquei meio assim, falei, tô na dúvida também. Não falei pra ela, falei, tô na dúvida também. Mas vou ter que fazer. Né? Graças a Deus eu consegui. Eu fiquei, nossa, caramba, eu consegui fazer um quadro, né? Mas foi legal. Foi fácil, mas eu fiz. Eu falei, caramba. Eu acho que o Thiago disse aqui que ele foi muito abençoado com a questão dos quadros. E assim, eu vou falar agora como Erivelton, não como pastor. Eu também fui muito abençoado pela tua vida. Porque assim, você trouxe para a minha vida, e creio para todos nós, uma forma diferente de olhar para missões. Porque muitas vezes nós olhamos para missões simplesmente, não, vou ofertar, simplesmente vou orar. Não, você trouxe a oportunidade de a gente usar aquilo que a gente gosta de fazer, porque você gosta de pintar, você gosta dos quadros, a gente sempre vê, né? A gente tem mais contato, sempre vê uma outra coisa que você faz no seu Instagram, essas coisas. Então é algo que você gosta de fazer, e você pegou algo que para você é prazeroso em fazer e abençoar. Então de repente você fala assim, a gente juntar depois os valores do quadro, será que algum de nós poderíamos dar toda essa oferta? Não, mas a gente vê que numa mobilização, num empenho teu, a gente consegue. Então, para mim, foi algo muito legal disso, de ter a oportunidade de olhar para a campanha de missões de uma forma diferente, de um ângulo diferente, e poder ser bênção. Eu olho sempre na bênção disso. Eu olho a bênção do valor que a gente está levantado, que ele é significativo, com certeza. Ele vai abençoar pessoas no campo. Ele é bênção porque quem vai ter o quadro em casa... Né, também vai poder desfrutar. Quando nós fomos visitar, poxa, esse quadro foi lá. A gente é verdade. Abençoado. Você foi abençoado de poder verdade. Participar e traz para nós uma nova cultura de participar de missões. Não é simplesmente ofertar, mas e peraí, o que eu gosto de fazer? Olha, eu faço isso, eu acho legal. Poxa, eu vou fazer isso para missões. Eu lembro de um colega meu do seminário, que eu lembro que ele tinha uma nota de R$50 e ele foi dar para um irmão. E o irmão falou assim, não quero. Ele falou, irmão, deixa Deus me abençoar, toma o dinheiro aí. Aí isso ficou gravado na minha cabeça. Eu falei, meu pai, é verdade. Então assim, é você deixar Deus te abençoar, pronto. Aí eu falei, vou guardar isso aí. Tem bastante coisa que eu guardo, né? Eu vou guardar isso, é uma coisa que ficou gravada. Eu falei, rapaz, é verdade. Então assim, quando você te dá uma possibilidade de você fazer alguma coisa... estão te dando a oportunidade de você ser abençoado. Então, assim, todo trabalho que a gente faz para a obra do Senhor é uma forma de você estar sendo abençoado. Ponto final, é o que eu penso, né? Isso. Isso foi muito, isso foi muito legal, eu acho nisso, né? É que eu disse, acho que essa visão, e até mesmo hoje, o nosso desafio aqui, irmãos, não é só a venda dos quadros, mas... te motivar disso, de junto nós podemos, né? A gente sabe, de repente você não tem, mas ainda há oportunidade até amanhã, você está fazendo a sua oferta para missões, independente do valor, o valor que você puder, né? Com certeza é bênção. Você fala, poxa, R$10. Quando eu comecei a ofertar para missões, era R$15, quando vinha aqueles boletos, R$15. E eu falava, meu, mas R$15 é tão pouco. E na época o combustível era barato, então eu falava, mas R$15... desconto boleto, vamos dizer que sobra uns 10. Na época dava tipo uns 5 litros de combustível. Falei, poxa, ele pode ir a algum lugar evangelizar. Então,
o pouco para nós é a multiplicação dos pães, né? A gente pensar assim, quantos dos irmãos que estão no chat teria condições de pintar um quadro nesse estilo? Eu não sei desenhar nem casa, irmãos. Quadro, casa tem que ser com a régua, aquela quadrada, e vai assim com os riscos, né? E o Tiago, mesmo com toda a dificuldade, mas para ele, ele faz brincando. É algo, para ele, simples, né? Mas assim, em comparação, né? E ele consegue usar aquilo que para ele é tranquilo, é fácil, e poder abençoar. Então, o que, que é realmente para nós? Então, que nós podemos abençoar aí, participar. Então, a ideia nessa live de hoje é que você mude a tua visão em respeito a missões. E não deixar só para o período de campanha, mas a cada instante. Fala, poxa, eu não tenho nenhum talento. Você tem algo poderoso nas tuas mãos, que é a oração, mandar uma mensagem para o missionário, né, tantas coisas. Você fala, pastor, mas eu não tenho contato dele. Alguns contatos nós não podemos passar. Presente do pastor Ismael mesmo, a gente não pode passar o contato dele. Mas manda para mim, encaminha, manda para mim, eu encaminho com ele. Mas, irmãos, o que isso vai fazer com ele lá, com o coração dele? Então, vamos lá, então, vamos encerrar já? Ou não quer deixar? Quer deixar para fechar esse amanhã? O Bruninho dá infarto aqui, né? R$400, então, ficou com o Bruninho. É bem, então, só lembrando, né, os irmãos, o primeiro quadro, que é do Egito, ficou com o Rodrigo, né, Elitiziane. O segundo quadro, né, do Leão, com a Aldete e o Milton. O terceiro quadro ficou com a Silvani, né, que é o das mãos ali. O quarto quadro, que é o da menininha, né, refugiada, ficou com a Sueli. E o nosso quinto ficou com o Bruninho. Tem tempo para propor alguma coisa? Não, é coisa rápida. Você falou, pode deixar isso para amanhã, não sei o quê. Então, vou fazer o seguinte. Eu faço um quadro para mais uma pessoa que der alguma oferta amanhã. E a pessoa escolhe um quadro que quer fazer e eu faço para a pessoa. Por irmão. Tá. Os irmãos entenderam o que o Thiago está propondo. Quiser, você fala assim, não. Não fechou ainda, não? 425! Pode ser, o irmão quiser dar uma oferta para missões. Oferta pra isso. Eu faço um. Eu faço um quadro. Mas então, porque eu acho que acontece aqui a ideia do delay, não? A minha preocupação é essa questão do delay. Foi? O que o Thiago está dizendo é isso, é fazer ele. Os irmãos dão uma oferta, de repente pode ser então do pastor Helder. Mas o quadro, não, o quadro na escura, na realidade, a pessoa iria escolher um. Deu para entender? Deu para entender, né? A pessoa pode pegar e falar assim, eu tenho direito, eu dei um lance e tenho direito a um quadro, porque você falou. Eu falei, tudo bem. Você pode pegar e falar, você consegue fazer um quadro, sei lá, meu, na minha fotografia, meu rosto? Ou pode deixar, faz um quadro e fica livre. Né? O que a gente pode fazer é assim, esse quadro, como eu tinha fechado, fica para o Bruno, ok? E o pastor Helder, se o pastor Helder quiser manter o valor de 425, o pastor pode conversar com o Thiago, você escolhe um quadro e o Thiago vai fazer. De repente você quer o mesmo, claro que igual a assinatura. Não vai sair irmãos, igual não. É igual a assinatura, sempre tem uma diferença, mas ele pode replicar. Pode sair melhor ou pode sair inferior. Garanto. Acho que inferior é difícil, mas na qualidade. Pode sair sim. Então, assim, pastor Helder, se quiser, pastor Helder, a gente pode fazer isso. Como a gente já tinha fechado, fica pro Bruninho. Se o irmão quiser, o Thiago pode fazer. Vamos pensar numa réplica semelhante a esse. Não vamos dizer igual, mas semelhante a esse, que é bênção, que é Deus purinho na causa, como diz alguns. Então, só vamos esperar o pastor Helder dar a resposta aqui pra gente ver como vai. Fica o processo, que a gente já entra nesse valor também, e está acrescentando valor, né, irmão? A gente está pensando na questão de oferta, então seria R$400 nesse, com certeza já é uma boa oferta, R$425, ou então, a gente pode manter na questão, e aí já é mais um valor a respeito disso. Vou colocar aqui R$435. Então, beleza. 400. Vamos meu celular acabou a bateria aqui, gente. Não, pode. Mas beleza. Eu só não sei aí, ô pastor Helder, se vamos esperar um pouquinho, mas entendeu a proposta. O quadro aqui, na realidade, a gente já tinha fechado. Então, aqui, tira ele. Tira. Já está, o quadro ficou para o Bruninho.
O que a gente está colocando seria isso, seria a ideia do irmão ter a possibilidade de todos os quadros que a gente está aqui, dos 5 quadros que nós fizemos, o irmão pode escolher um e o Tiago vai fazer uma réplica dele, ou se o irmão tiver uma outra ideia, uma outra imagem, aí fica um quadro a qual o irmão vai escolher para que ele esteja pintando. E aí, se puder ser assim, o irmão aí nessa oferta entra também como missões, mas fica o quadro que o irmão deseja. O pastor Helder, aí fica assim, eu também estou em débito nele também. Então, esse já vai ser 2 quadros, né? Escolhe um e tem um outro. Tem um que eu falei, lembra que eu fiz o desenho lá? Aí eu falei para ele, falei, não, depois eu vou fazer um quadro e o pastor vai em casa lá tomar um café e pega. Então, só explicando, só explicando aqui de novo, irmãos, o último quadro, que é o quadro elefante, nós fechamos em R$400 com o Bruninho. Então, o quadro hoje é do Bruninho, porque foi lá, a gente deu um tempo, né, nessas questões. De repente, a gente tem toda a questão de internet, uma outra coisa que acontece, mas, né, então, o Bruninho está perguntando como está. Não, Bruninho, o quadro é teu, você pode retirar amanhã. O que a gente está aqui conversando é o que o Thiago propôs, de fazer um outro quadro. Esse quadro vai ser a escolha. Então, como o pastor Helder colocou aqui a início 425, seria esse valor 475, seria 475, o Thiago vai fazer um quadro, como a semana? Ele pra escolhe, semana que manda vem, pra mim aí escolhe, ou que fala, quer, não, eu faço. Quero um quadro igual aquele, ó, não, eu quero um quadro semelhante a isso, e ele vai fazer, e esse valor vem totalmente também reinvestido para missões também. Então seria isso, só depois a gente confirma aí com o pastor Helder, mas ficou então assim, só repetindo, primeiro quadro do Egito ficou com o Rodrigo, segundo quadro, que é o do Guiné-Bissau, do Leão e do Cordeiro, para Odete, terceiro quadro das mãos de Burkina Faso com a Silvani, quarto quadro da menina da Jordânia ficou com a Sueli, e o quinto quadro, que é o do elefante Botsuana, ficou com o Bruninho, e aí estamos aí, né? Se alguém também quiser cobrir a oferta do pastor Helder, pode também. Tipo, você fala, não, eu quero esse quadro para mim e vou ofertar. Irmãos, só lembrando, você não está pagando pelo quadro que o Thiago vai fazer. Você está dando uma oferta para missões mundiais e, né, e essa oferta vai para missões. O Thiago está ofertando o quadro e você ofertando o valor. Eu também estou ofertando. Ele também está ofertando. A minha é o quadro. É a oferta, o Thiago oferta o quadro e você oferta o valor que vai, todos esses valores, né? A igreja, irmãos, nós não tivemos um custo sequer em relação ao quadro. Então foi toda essa questão. Ah, tá. Então, é essa questão. Você tá cobrindo a sua própria oferta, né? Porque deu 400, o seu já tinha fechado em 400, Bruninho. Mas pode dar 400, a gente fecha em 400, já aceitamos. Está fechado em 450. Vamos encerrar então, que a gente já passou de uma hora. Mas, irmãos, é só louvar ao Senhor por tudo, né, que Ele tem feito, tem sido muito bom. Né? Tem como juntar e ver qual o valor a princípio, quanto deu todos esses valores? Ah, tá, o Bruninho está querendo dizer que houve um atraso, mas a oferta última dele foi 450, pelo menos foi o que eu entendi. Então, fica 450. Lembrando, irmãos, se você chegar amanhã e vir olhar o quadro e falar, poxa, eu dei esse valor, eu quero colocar um valor a mais para a oferta, vai tudo para missões. Não tem problema, quem deu R$300, chega aqui, olha, de repente Deus move, olha, eu quero dar mais, e você vai dar para missões. Então, fica tranquilo. Ah, o pastor Helder também já colocou. Então, pastor Helder, depois o irmão entra, o irmão já tem o contato do Thiago. O irmão depois entra em contato com o Thiago, se for o caso hoje ainda, que ele já começa a se preparar, de qual quadro o irmão quer. Aí o irmão vai ser o único que vai poder escolher o quadro. Né? O quadro aqui temos os 5 que foi feito, ou de repente uma parte. Não está incluso o que você está devendo para ele, né? Não está incluso, é outro. Então eu vou dar outro quadro para ele, é verdade. Tá vendo? Às vezes eu demoro, mas eu pago. Eu falei para ele, não, pastor, eu vou fazer um quadro do senhor, né? E aí ele falou, com uma condição, que eu vá na sua casa tomar um café, a gente conversar. Eu falei, fechado.
Então tem esses dois quadros. Conta, pastor Helder. Posso abrir? 1925. Transferisse em dólar, dá quanto? É, eu não sei que o dólar deu uma baixada, mas... É. 1900 e alguma coisa. 360 dólares. Uhum. Quanto? 360. Maravilha, bênção. Irmãos, assim, é o que nós estamos falando. Tudo isso, né? É sempre importante os irmãos ter em mente. Em mente que você não está comprando um quadro. Tá, irmão? De repente, você pode ir em algum lugar e ver um quadro semelhante. Eu não tenho noção de valor de quadro. Mas de repente mais caro, mais barato, não sei como isso funciona. É isso. Mas você hoje não comprou um quadro, você deu uma oferta para missões mundiais. Exatamente. É, preço, né? De quadro é muito subjetivo. Muito subjetivo, né? Tem então, quadro de todo preço por aí. É, então assim, você hoje não está adquirindo simplesmente um quadro. Aqui a gente está juntando as ofertas. A oferta do Tiago, do material dele, do talento dele, a tua oferta também para missões. Então... é uma oferta que a gente tem feito e a gente quer só louvar a Deus pela vida de todos os irmãos que participaram aqui também com a gente. Foi algo meio diferente, muito gostoso. Louvar a Deus pela vida do Tiago e da Ju, né, que realmente fizeram. E a Ju foi aquele apoio moral, né? Vai, amor, você consegue, vai, vai. É, não, tá errado esse negócio aí, rapaz, presta atenção. Esse negócio aí tá esquisito. É, isso ali tá torto. É, mas você não vê. Eu falei, mas é assim. Não tem filtro. Mas é. Mas é bênção, é só louvar a Deus por todos, irmãos, né? A gente teve, então, amanhã, irmãos, pela manhã, às 9h30, nosso culto, logo em seguida, EBD. Tem sido muito gostoso. A EBD amanhã a gente vai fazer e depois a gente vai ter um bate-papo aqui no final também. Então, se você quer vir, lembrando sempre, irmãos, senha para EBD é com a Alícia. E a senha para o culto da manhã, né? A gente tem o culto junto com a EBD, que a gente coloca só como EBD, a senha é com a Alícia. Para o culto à noite... o culto à noite é a senha com a Alexandra, com a nossa secretaria. Então, que você possa aí participar, você possa estar junto, que vai ser bênção. Então, você pode amanhã à noite retirar o teu quadro. Os quadros estão liberados para ser retirados à noite. Se você não puder retirar à noite, entre em contato conosco também, né, para a gente poder aí agendar o melhor horário para você retirar. Pelo culto da manhã, não tem como. Só no culto à noite aí que você pode retirar. Maravilha, diretoria, podemos encerrar, nossos produtores aí, então é bênção, vamos orar, agradecendo a Deus, Tiago, sem palavras, né, muita bênção. Obrigado. Né, ele não quer, mas como a gente falou, entre em contato, é bênção também, que Deus possa continuar nos abençoando. Amém. Vamos orar? Pai, obrigado por esse tempo, obrigado por esse momento, obrigado por essa noite, uma noite muito especial, de tudo aquilo que fizemos aqui hoje, de... uma brincadeira, mas uma brincadeira muito séria, Pai. Esse valor que nós levantamos através da oferta do Tiago, da oferta dos nossos irmãos, Pai, que coisa maravilhosa. E nós queremos, ó Pai, que esses valores na mão do Senhor possam chegar aos campos, ó Pai, fazer uma diferença de vidas sendo salvas, de vidas sendo transformadas, de vidas, ó Pai, realmente impactando, ó Pai querido, vidas realmente entendendo que estavam perdidas, que estavam sem o Senhor, e agora, ó Pai, as correntes foram quebradas, e agora... vivem para o Senhor, servem ao Senhor. Queremos mais uma vez orar por todos os nossos missionários, pastor Beto e a sua esposa, a missionária Adriana, Pai querido, a missionária Adriana, a missionária Gabriela, Pai, o pastor Ismael, o pastor Carmona, Pai, seja com o teu servo, com as tuas famílias, tudo aquilo que eles têm vivido, que a mão do Senhor possa estar suprindo, ó Pai querido, a necessidade deles. Amanhã, ó Pai, é o nosso dia também, tudo o que queremos fazer, tudo aquilo que teremos para amanhã, à noite, ó Pai, o nosso culto de encerramento de campanha, seja com a vida do pastor Beto, estará aqui conosco, trazendo a palavra, derrame da tua graça e do teu poder sobre a vida dele, ó Pai bendito. É o que nós queremos orar ao Senhor, agradecido por tudo, abençoa a vida dos nossos irmãos, continue abençoando o Tiago, dando a tua presença e da tua graça, e nos dá um restante de noite na tua presença, é o que oramos e agradecemos a ti, ó Pai, no nome de Jesus, amém. Meus irmãos, Deus abençoe, fique na paz, um beijo no teu coração. Até daqui a pouco, né? Até 9h30, tamo junto de novo em nome de Jesus.